Oi, gente, tudo bem com vocês? Como prometido, eu falei, né, que ia fazer a comemoração dos 12K. E já estamos em 12.500, então daqui a pouco estamos com 13, graças a Deus. E a meta agora é 20, viu, minha gente? Pode ter certeza. Escutei aí, quando bater 20, a gente faz mais uma comemoração. Mandei fazer o bolo. E antes de mais nada, já peço pra vocês dar um joinha. Se inscreva aqui no canal pra gente chegar logo a outra meta, que é 20 mil inscritos. E deixa o joinha, comenta aqui embaixo. Demorou muito pra me fazer, mas... hoje deu certo do nada. Comprei ali, vai ser uma coisa simples, só pra família. E algumas inscritas daqui, que são Cristóvão. Mas é só duas, eu acho. E vai ser mais pra família mesmo, uma comemoraçãozinha bem de boa. Comprei cerveja, comprei carne, fazer um churrasco. Minha mãe fez uma lasanha agora de tarde. E mandei fazer o bolo. E é isso, vai ser lá na minha outra casa. Não vou mostrar pra vocês ainda a casa, porque vai sair o tour essa semana ainda. Tava esperando terminar umas coisas, mas eu acho que não vai dar tempo. Se não der, eu faço essa semana. Mas eu vou tentar ver se faz algumas coisas pra mim fazer o tour pra vocês. Vocês estão me cobrando muito já. E agora eu tô indo lá embaixo, lá no menino, pra fazer o topo do bolo, né? Eu mandei a menina fazer um bolo, um médio, porque não vai vir muita gente. Então eu mandei fazer um médio. E vou mostrando tudo pra vocês. Depois é que eu vou limpar ainda lá em casa, o pessoal vai vir. Mas vai ser mais festa do lado de fora, não muito lá dentro. Mas eu mostro pra vocês quando o bolo chegar. Viu? Gente, olha só, tô fazendo aqui o topo do bolo, ó. Acho que vai ficar quase igual do outro que eu fiz. E aí, você me leva até o doce. Ah, embaixo, né? 12K. Aí tu bota bem no meio, né? O 12K. Gente, olha só, já ficou a noite e a gente limpou aqui em casa. Vou mostrar um pouquinho a frente aqui. Não terminou, ó. Depois eu vou fazer o tour pra vocês. E estamos assim. Ó. Cerveja. E daqui a pouco chega o bolo, eu mostro pra vocês. Gente, como eu falei, era só uma coisinha. Gente, como eu falei, ó, é só amigos. A gente trouxe essa mesa lá da casa da minha mãe. Carne. Amo só fazer um churrasquinho, tomar uma cerveja. Mandei fazer o bolo, mais tarde eu vou pegar. E, tipo, é só familiares mesmo. Falta só minha mãe e minha tia. E algumas amigas que vai chegar. Mas, olha aqui, já virei dois copos. Eita, Jesus. Minha gente, olha só. E cadê as meninas? Inscritas no canal ali, ó. Gente, olha só. Parece muito com outro bolo, ó. 12K. Aqui embaixo coloquei Mariana Santos. Aí todas essas coisinhas do YouTube. Olha como ficou legal. Ficou bem bonitinho. Já dando spoiler aqui da cozinha da casa também pra vocês. Olha só como ficou legal. Dessa vez é maior do que o outro, viu, o bolo? Olha como ficou lindinho. E é, né, Tulene? Olha aqui, minha gente, todo mundo. Só querendo comer, o povo é aqui só comendo, não tem nem vergonha na cara. Véio. Parabéns, viu, Marina? A gente tá graças a Deus, minha filha, uma festinha dessa, hein? Um bolinho. Ei, parabéns pelos 12 carros, meu bom. Aê! Bora ligeiro, bora, tá bom, vamos comer, vamos comer, vamos comer. Bora, tem até parabéns pra aqui, viu? Ó, ó. Vá, Samila, saia, vá. Olha, se agora não der. Acabou-se o bolo, todo mundo comeu, deu pra raça todinha e tá delicioso, viu? Ó, próxima meta é 20 mil. Cadê Silene? É 20... Ai, dentro, filha, bolo, bolo, quero bolo. Oi, o próximo bolo é só de 20 mil. Se não atingir 20, minha esse gente, povo não come bolo. Deus, deixa esse coisa.
coisa aí de gente. Olha, eu posso nem fazer isso por nós mesmo. Meu pai, carinho. Passa outro bolinho pra nós comer. Minha gente. Olha, ainda estão reclamando do bolo aqui em casa, viu? Eu paguei o bolo, paguei o refrigerante, paguei a cerveja, paguei a carne. E ainda estão achando ruim. Minha gente, de 20 mil o salário vai aumentar, pode ter certeza. Nem que seja um carneiro, eu mato aqui para o povo ver se come. Pronto, um bolo de 300 reais. Prometo. Chegou a 20, pode, vai ajudar a raça aqui, ó, a grávida ali, se matando de comer. Cadê ela? Você vê como eu faço a felicidade aqui do povo. Eu mereço. Dá um like aí, já se inscreve para nós chegar em 20, para ver o que, vai rolar. Para ver o que, vai rolar na comemoração de 20 mil inscritos. Aqui, ó. Criança sendo feliz, comendo bolo. Então é isso, gente. Se inscreve logo para nós chegar logo a 20 e eu fazer outras. Se for amanhã, eu faço. Garanto. Cabelo amarrado, que eu venho aqui me despedir já e finalizar esse vídeo que foi tão curtinho. Consegui gravar bem pouco. Eu posto mais lá no Instagram, gente. É muito legal vocês me seguirem lá no meu Instagram pessoal, que lá eu posto tudo, tipo ontem. Pra quem quer acompanhar mais a minha rotina, em questão de outras coisas, eu indico muito vocês ir aqui no meu Instagram, que é @ Mari com H-M-H-A-R-E, Mari.Santos, tá? Então, assim, lá eu mostro tudo. Então, pra vocês que às vezes acham que eu posto pouca coisa aqui, eu sempre tô postando lá alguma coisinha. Então, vão lá também seguir. E quem quer ver mais coisas da loja, tem o Instagram da loja também aqui na descrição, tá, gente? Então é isso, foi muito bom, cumpri o que eu falei. A gente se divertiu bastante ontem, foi uma coisinha só em família. Olha como eu tô suada, eu tava limpando a loja aqui. Tô gravando vlog pra vocês aqui da loja. Acho que hoje vai sair esse, amanhã sai esse vlog, tá certo? Então, gente, obrigada pra quem assistiu. Deixa o comentário. Não esquece de dar like pra ajudar o canal, o crescimento do canal. É muito essencial, gente, que vocês curtem aqui. Pra que o YouTube compartilhe mais o meu vídeo, mande pra mais pessoas. E pra mais pessoas chegar, pra gente atingir esses 20 mil agora, viu? A meta agora foi grande. 20 mil inscritos. Vamos lá, minha gente. A próxima comemoração é de 20.